Estão sentindo? Estão sentindo isso? Olha! Olha esse cheirinho! Nossa, estão sentindo esse cheiro? Nossa, olha esse cheirinho de capitalismo! Nossa, eu fico até arrepiado quando eu falo as palavras. Nossa, capitalismo eu amo, estranho. Hoje tem um unboxing do filho do capitalismo, isso aqui, ó. HyperX Cloud Revolver S, esse fone bravo demais. Unboxing review, nossa. E aí, galera, vocês estão bom demais? Socorro! Socorro! Me ajuda! Que ótimo que vocês estão bem. Então, hoje eu vou trazer um vídeo aqui de um unboxing e um review do HyperX Cloud. Esse trem brabo aqui, ó. Brabíssimo, olha ali. Tá vendo aquilo ali? É alta qualidade. Eu vou gravar o vídeo todo com o microfone dele, pra vocês terem uma noção de como é que é. Eu grito pra caramba. E vocês já vão ter uma noção de como é que fica o áudio quando eu tô falando nesse microfone aqui, certo? O microfone pra mim é tudo. Antes do unboxing, eu vou só um pedido, encarecidamente que eu faço esse pedido. Eu falei tudo errado, tô nem aí. Cara, dá um gostei nesse vídeo, assiste ele todo, pelo amor de Deus, dá trabalho demais pra fazer isso. E passa esse vídeo adiante, como se fosse um vírus. E sem enrolação, bora pro unboxing! Ai, meu joelho! This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your homes. We show up. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party. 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 Então, galera, vocês acabaram de ver o unboxing dele. Por favor, tenham gostado do unboxing, dá muito trabalho. E eu vou falar diretamente da estrutura física dele. Pra vocês comprarem, vocês têm que ter uma noção de como é que é a estrutura física, se é bom, se é confiável, né? E falando primeiro aqui do acabamento. Ele tem um acabamento todo preto e branco, nesse material que chama Soft Touch, que é delícia demais, cara. Você passar a mão assim, gostou demais. O que é Soft Touch? Eu não sei. Mas é muito bom. Você passa a mão, você sente que é um bagulho fora do comum, você não vê isso no dia a dia. Ele não arranha com facilidade, não fica acumulando poeira, não fica aquelas marcas de dedo igual de outros materiais. E é basicamente isso. A haste dele é uma haste metálica em aço, essa parte de cima aqui, que é a estrutura basicamente dele. É um metal muito resistente, muito confiável, você tem uma amplitude enorme pra mexer nele. Então isso que cabe até na cabeça no cearense, né? Nossa, eu não posso falar essas coisas. Acho que esse século XXI é chato demais pra falar essas coisas, que qualquer coisa que você fala ofende alguém. Então, por favor, cara, leva na brincadeira, não apela, eu não tô te chamando de cabeçudo, não, nem te conheço, sabe? Estou ficando nervoso. Falando aqui da tiara dele, tem uma tiara suspensa. Cara, esse trem parece que foi projetado pela NASA. Sabe aqueles travesseiros da NASA sensacionais? Aliás, se você acha que aquele é da NASA mesmo, você é um imbecil. Me desculpa falar isso, mas você é um imbecil. Por que a NASA vai fazer um travesseiro, cara? É óbvio que a NASA não faz travesseiro. Aquele jeito de falar, que travesseiro é confortável, que esse travesseiro você encosta assim, ó. Que delícia. Aí o povo chama de travesseiro da NASA, você tá me entendendo? Sobe, capeta. Aquilo não é da NASA, né? Você tá me entendendo? Não tem porquê a NASA manda foguete pra lua, vai querer ganhar merreca com o travesseiro. Pelo amor de Deus, né? Mas, tipo assim, jeito de falar, né? Você sente que isso aqui é projetado muito bem. É incrível o ajuste que ele tem. Eu vou mostrar pra vocês o ajuste. Que demais, velho! Nossa!
Isso aqui encaixa perfeitamente na sua cabeça, você tá me entendendo? Essa parte da tiara que eu acabei de mostrar, ela é revestida toda em couro com o escrito da HyperX em baixo relevo, lindo demais, e costuras brancas que dão um detalhe excepcional, sabe? Um detalhezinho que faz toda a diferença. E falando da espuma aqui, né, que é extremamente confortável, você não vai ter nenhum problema, já vou emendar pra espuma aqui das conchas de ouvido. Essas conchas aqui, elas são daquelas all over the ear, sabe? Elas não ficam apertando sua orelha, elas são em volta da orelha, então encaixa perfeitamente. E tem uma tecnologia exclusiva da HyperX, que é de outro nível, cara. Chama Memory Phone. Eu vou mostrar na prática com vocês aqui, mas eu tenho que incorporar de jeito maladeza, entendeu? Cabuloso. Agora que eu já tô maladeza, que cabuloso, como que funciona? Tá vendo que aqui fica um relevozinho aqui? Então, muitas pessoas que têm óculos têm um problema que o fone pressiona a cabeça delas e pressiona o óculos, fica apertando aqui e incomoda muito. E esse fone aqui, ó, cabulotinho de bandido. Isso aqui molda na sua cabeça, você tá me entendendo? A Memory Phone é uma tecnologia de memória da sua espuma. Quanto mais você usa, ela vai se adequando ao formato da sua cabeça. Então, principalmente pessoas que usam óculos, é muito importante porque esse relevo aqui, ele meio que vai se mantendo aos poucos. E aí, tipo, molda na cabeça da pessoa. Muito bom! Nossa senhora! Nossa, eu sou agitado demais, tá muito calor. Nossa! Bem melhor, nossa, que maravilha. Oh my god, incrível! Então, galera, falando do microfone aqui agora, esse microfone sensacional. Vocês estão me escutando o vídeo inteiro com ele, eu grito pra caramba, vocês vão ter uma noção de como é que é nas mais diversas ocasiões, certo? Eu queria falar de um recurso que ele tem, que chama supressão de ruído, que funciona muito bem, cara. Pelo nome vocês devem ter entendido, mas eu vou mostrar na prática. Tá tocando esse tempo inteiro aqui, ó, um forrozinho cabuloso. E imagino que vocês não tenham escutado, ou se escutaram foi muito baixo, porque a supressão de ruído cancela. Pô, forrozinho delícia aqui, ó. Música maneirona, envolvente. E tava tocando esse tempo todo um forrozinho aqui de fundo, cara. Um forrozinho que todo mundo gosta, sabe? Aquele forrozinho. E funciona muito bem esse recurso E funciona muito bem esse recurso da supressão de ruído. Fiz um teste prático aqui pra vocês. Um problema importante de colocar aqui é que ele não vem com essa espuminha. Você tá vendo essa espuminha aqui? Eu coloquei por fora. Um amigo meu me deu do Cloud 2. Giovanni Bertolin! Salve pra ele aqui, ó. Ele tá aparecendo aqui em algum lugar. Esse cara valeu demais, Giovanni, pela espuminha. Pra que ela serve? Pra palavras com P ou B ou S, sei lá, pra não ficar saindo aquele barulhinho, sabe? Sabe que barulhinho? Pois é, fica saindo esse barulhinho, ou às vezes respiração, se você dar uma respiração mais profunda, fica aquele chiadão. E não é muito bacana isso, então eu coloquei só pra dar uma otimizada leve no áudio, mas tirando isso, eu achei sensacional o microfone. E o último detalhe dele, né, que ele é maleável e removível também, ó. O que é um recurso bem bacana, se você quiser viajar, sair na rua, você não vai ficar igual o tubarão da Band lá, oh, meu Deus do céu, gente criminoso aqui, pá. E aqui na imagem, quero imagens. Não, você tira o microfone, ele é bem exótico, mas é uma função bacana dele. Agora vamos falar do segredinho, né? Esse aqui é o segredinho desse microfone, é o que deixa ele caro pra um caralho. Inclusive a diferença dele pro Cloud Rover normal, que é de uns R$200, é só isso aqui, tá? Isso aqui, só isso é uns R$200. Então, por favor, não deixe isso rolando no chão, passando a cadeira por cima. Não seja um completo de um imbecil, tá? Toma cuidado com isso aqui. Ele vem até com um prendedorzinho, você prende na camisa, faz o que você quiser da sua vida, mas não estraga isso aqui, tá? Isso aqui vale ouro. E pra que serve isso aqui? Isso aqui é uma placa de áudio externa. Pra quem não sabe, toda placa-mãe tem uma placa de áudio. O que a placa de áudio faz? Ela recebe o áudio do seu computador, do seu jogo, do que você estiver fazendo, e ela faz um pós-processamento pra deixar o áudio mais limpo, sem chiado, essas coisas. Quanto melhor a placa-mãe, a tendência é que ela tenha uma melhor placa de áudio. É uma coisa mais técnica, mas é bom saber. Isso aqui é uma placa de áudio externa. Ela não depende da placa de áudio da sua placa-mãe. Ela é de ótima qualidade. Ela faz o próprio processamento de áudio. Então, por isso que ela é tão boa. Você pode ter um PC feito de resto de espeto de churrasco que você achou na rua e colou com meleca, tá ligado? Vai ficar um áudio bom demais! E ela tem umas funções aqui que é o 7.1, que você liga e desliga, aqui tá desligado, aqui ligado, mutar e desmutar o microfone, aqui tá desmutado e aqui tá mutado. Aqui você regula o volume do microfone, o volume do áudio, e aqui tem 3 pré-definições de áudio.
essa luzinha, essa outra luzinha, essa outra luzinha. Eu não sei o que cada um faz não, são 3 para definir de áudio. E não tem software, porque é uma tecnologia que chama plug and play. Você pluga e joga, você não tem que ficar regulando nada, sabe? Você não tem que baixar um software pra funcionar direito. Porque você bota nisso aqui, gostosa. Ah, Vitão, será que tá faltando alguma coisa? Acho que tá, né? O áudio do microfone. O áudio desse fone aqui, cara. Puta que pariu! É muito bom. Ele é muito bom pra ouvir música. Os graves, médios e agudos são muito bons. Principalmente os graves, é gostosinho, sabe? Mas ele é feito pra jogos. Então, se você vai ter uma experiência muito bacana ouvindo música, mas se você quer só ouvir música, não compra esse fone, tá? Outros fones muito melhores voltados só pra música, e aí eles vão ter um desempenho melhor em música, porque eles são feitos pra isso. Esse é pra fone, pra... Retarmula, fala direito. Esse fone aqui, ele é voltado para jogos. Então o marketing que a HyperX faz sobre ele é que ele tem o melhor palco sonoro do mercado. É o melhor, segundo a HyperX. O que é um palco sonoro? Ele cria um ambiente virtual em que você consegue se localizar melhor, sabe? Você consegue ter uma noção melhor de espaço. E cara, o áudio não tem como eu descrever pra vocês, porque é áudio, é uma experiência única. Mas só pra vocês terem noção, eu odiava 7.1. Eu não gostava, eu ficava todo confuso. Fazia tiro, caralho, eu tiro de lá, de cá. Nesse fone aqui, tipo, todos os meus fones, eu tive esse problema. Esse aqui, eu achei uma delícia, o 7.1 dele. Eu não consigo mais escutar o mundo estéreo, sabe? Não é pouca merda não, velho. É Dolby Atmos. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Dá like, porque ajuda pra caralho, tá? E é isso aí. Beijo no c...